Saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus, em especial as crianças de 3 a 7 anos que estão acompanhando conosco esta aula. Convido a todos a fecharem os seus olhos para orarmos ao Senhor. Senhor, clamamos pelo poder que há no sangue de Jesus, este sangue que tem poder para limpar os nossos pecados, os nossos corações, e que possamos ter comunhão contigo, e que o Senhor possa estar abençoando em mais uma aula, e que o teu nome seja grandemente glorificado. Clamamos assim em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Jesus, porque o sangue de Jesus nos limpou os nossos corações, e por isso vamos louvar ao Senhor com um louvor que diz: Meu Deus, meu Pai. Glória a Jesus, porque nós estamos mais um dia na presença do Senhor. E por isso nós vamos louvar ao Senhor com louvor que diz: Maravilha é o amor de Deus. O ensino deste dia é sobre o tema Guarda o que tens. Mas o que é guardar? Nós guardamos aquilo que nós achamos que é necessário, nós guardamos aquilo que é importante, e hoje o Senhor vai nos ensinar a guardar um bem muito precioso, que é a fé. E para isso, nós vamos abrir as nossas Bíblias no livro de 2 Timóteo, capítulo 4, versículo 7, que diz assim: Combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Hoje, o Senhor nos ensina a guardar a fé. Mas quem escreveu esta carta a Timóteo? Quem escreveu essa carta foi Paulo. Paulo era um homem muito inteligente, um homem que estudava a Bíblia, mas ele não acreditava que o Senhor tinha ressuscitado, que o Senhor estava vivo, e por isso ele fazia uma perseguição àquelas pessoas que conheciam o Senhor, os servos do Senhor. E olha, as pessoas presas em cadeias, e Paulo nessa época tinha um coração vazio. Mas uma certa vez, Paulo teve um encontro com o Senhor Jesus. Ele estava saindo de Jerusalém para Damasco e, nesse momento, uma luz muito forte brilhou no caminho de Paulo. E esta luz vinha uma voz que dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele disse assim: Quem é, Senhor? E aquela voz disse: Eu sou Jesus a quem tu persegues. Naquele momento, Paulo caiu por terra e teve um encontro com o Senhor através daquela luz. Aquela luz se revelou a Paulo. E neste momento, ele teve uma bênção maravilhosa de salvação.
E o tempo foi passando, Paulo foi pregando, foi falando do Senhor para as outras pessoas. Ele dizia que Jesus era o único Salvador, dizia que Jesus estava vivo. Paulo teve uma vida transformada através do poder do Senhor. Assim como essas pessoas, os corações começaram a ficar cheios do Senhor enquanto Paulo e Timóteo pregavam a palavra do Senhor. Timóteo também, desde cedo, assim como vocês, ele também escutou falar do Senhor. Ele tinha os caminhos guiados pelo Senhor. E Paulo considera Timóteo como um filho na fé. Era como se Paulo estivesse acompanhando a trajetória espiritual de Timóteo. Timóteo cresceu, foi levantado um pastor, e aí ele continuou guardando a fé no seu coração. Assim como Paulo, eles guardaram a fé viva, a fé verdadeira. E essa fé que nos faz permanecermos na presença do Senhor a cada momento. Mas e como que é essa fé? Nós vamos ter fé em quê? Ah, eu tenho fé que eu vou ganhar uma bicicleta. Eu tenho fé que eu vou viajar esse ano. Não, não é essa fé que o Senhor está nos ensinando. A fé que o Senhor nos ensina é a fé verdadeira, a fé que vem da eternidade. Essa fé que nós temos que guardar no nosso coração. Mas é guardar e ficar escondido e ninguém vê? Não, essa fé a gente tem que guardar para nós, mas temos também que transmitir para as outras pessoas. E também está ligada à salvação que temos em Jesus. Mas como nós temos essa fé? Como nós adquirimos essa fé? A palavra nos conta que a fé, ela vem pelo ouvir. E ouvir a palavra de Deus. Não é ouvir qualquer coisa, qualquer história. É nós ouvirmos a palavra de Deus. E hoje, vocês estão com o coração cheio de fé, sabe por quê? Porque vocês estão escutando a palavra. Vocês estão guardando a palavra no coração, e essa fé viva que vem da eternidade, que vem de Deus, é essa fé que o Senhor quer que tenhamos guardado no nosso coração. Porque quando Jesus voltar, Ele quer que nós tenhamos um coração cheio de fé, porque a Bíblia ainda nos ensina que sem fé é impossível agradar a Deus. Que possamos ter o nosso coração cheio de fé, cheio de alegria da salvação. E guardar essa fé para que possamos transmitir aos outros que Jesus está voltando. E Ele é poderoso para cumprir tudo aquilo que pedimos ou até aquilo que pensamos. Que por isso hoje nós possamos a cada dia entender o que é guardar o nosso maior tesouro, que é a salvação em Cristo Jesus. Que o nosso coração venha a ser cheio de fé e agradável a Deus até o dia que Jesus vier nos buscar. Senhor, glorificamos ao Teu nome, te agradecemos pela fé viva que o Senhor tem nos ensinado, pela fé que vem da eternidade. Glorificamos a Ti por esta aula, pelas crianças que a acompanharam. Glorificamos ao Teu nome porque o Senhor se fez presente. Glorificamos assim em nome de Jesus. Amém.